Fala, Caté! Sejam muito bem-vindos ao canal da Wildlife Ceará. Sou o Thiago Castro e comigo, equipe completa, Letícia, Lara, Miltim. E hoje nós vamos fazer o ataque à Pedra do Gigante aqui em Maranguape, já na Serra do Lajedo. Trilha de nível médio para difícil para algumas pessoas. E a gente está aqui, são exatamente 7:30 da manhã e agora a gente vai no rumo do Gigante de Pedra aqui de Maranguape. Tá bem aqui atrás, fica a Pedra do Boné. E eita, o cavalo é valente, viu? É isso, não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscreve também no nosso canal e fica de olho. Primeiro achado da exploração, achamos aqui um leito de riacho, que deve descer ali de cima, e formar uma cachoeira muito bacana aqui, velho. Inclusive tá tudo úmido, né? Então significa que de fato tem água. Muito bom, bom mesmo. Ó. Mas eu acho que não era esse, não era aqui não, velho. Aquele que aquele cara mostrou? Não, aqui não. Absoluto. Talvez seja mais ali embaixo. A gente, quando a gente passar ali embaixo, a gente vai ver. Preparado para pegar outro bacamarte? Tem um carrapizinho na tua manga. Até aqui, isso aqui não é nada. É, né? É, não. É, galera. Exploração aqui já foi parte recompensada. Tem uma bananinha no chão aqui, banana nanica. Orgânica. Orgânica. Da terra. Com terra. Da tá serra. Muito bom. Da serra também. Ó. Tem uma fotinha. Show de bola. Vamos comer aqui e a gente vai continuar subindo. Essas retinhas são íngremes. Caralho! Nossa foto aqui, velho! Nossa! E aí, galera, aí, pezinho de laranja. Vimos abacate. Manga. Mangueira. Pequena. Trilha vai criando essas árvores maiores. Aqui dá pra vocês verem mais, melhor as laranjas. Amarelinhas aí. Madura já. Muita banana. Vocês viram ali embaixo. Uma paisagem aí. Céu azul. Não tá céu de brigadeiro não, mas tá bonito também. Subindo aqui. Bom, galera, o dossel das árvores fechou. E agora a gente tem uma vegetação de Mata Atlântica.
bom, pelo menos se assemelha muito à Mata Atlântica. E... mais frio. Aqui deve ser um leito de riacho, né? É. Aqui deve ser um leito de riacho. Nossa, essas florzinhas lindas. Caralho. Espetáculo, né? Nossa. Olha a queda aqui, ó. É isso. Vamos subindo aqui, acho que ela vai contornando o relevo até chegar na entrada que vai direto pro cruzeiro. Enfim, acompanha aí, tamo junto. Só vamos. Bom, galera, últimos metros aqui na nossa subida até o topo do gigante. Tem gente que tá sentindo a subida. E... bora lá, aventureira. Hoje, exploração com a equipe completa. E aí, meu irmão? E aí, meu pai? Não tem bom, não. Saca só a visão. Não, ela tá aqui já. Tá. Bom dia, pessoal. Aquele jipe lá debaixo é de vocês? É. Ah, tá. Imaginamos. Imaginamos. Nós ficou lá. Nós ficou lá perto da Pedra do Boné. Foi. A gente veio pela estrada. Sim. É não, mano. É ali? Então pronto, a gente deixou num barzinho que tem bem pra colar assim. Ah, vou deixar lá na vila. Não, mas mais pra cá, mais pra cá. Tinha uma rampa, é, ali em cima. A suíte do rato. Deus me livre e guarde. Eu tenho coragem? Deus, não tenho não. De asa delta? Só se fosse alguém que sabe, né? Aí eu não. Tem quem faz. Eu até teria, né, de fazer o curso e tal, mas eu tenho um amigo que fez e não se deu muito bem. Aí eu fiquei meio traumatizado. O amigo que fez não se deu muito bem, eu fiquei traumatizado. Bem atrás aqui do altar tem uma espécie de salão aqui onde cabem, putz, umas barracas bacanas, velho. Umas barraquinhas legal. Tem aqui uma base de pedra. O pessoal andou fazendo fogo aqui.
trilhazinha que vai até ali. Já no banheiro. E aqui é penhasco. Mas muito bacana. Muito bonito mesmo. O dossel das árvores fechadas aqui em cima. Como a gente estava falando ali, é um dos poucos picos que a gente tem sombra. Sombra grande em cima. Então a gente tem duas árvores que elas fecham totalmente em cima. Bom, galera, finalizando essa exploração aqui na Pedra do Gigante, Serra do Lajedo, finalzinho de Maranguape. Muito obrigado para quem assistiu esse vídeo. Não esquece de deixar o like aqui embaixo. Se inscreve também no nosso canal e vamos para a natureza! Qual é o canal de vocês?